Bruxismo do sono causado por smartphones em adolescentes. Docente Mariana Souto, discente Blenda, Giovana, Kailane, Maria Cristina, Mayra, Juan e Yasmin. O que é o bruxismo do sono? O bruxismo do sono é uma atividade involuntária dos músculos mastigatórios durante o sono, que pode ocorrer de forma rítmica ou contínua. Sua causa é multifatorial, envolvendo aspectos psicológicos, biológicos e externos, como estresse, genética e distúrbio do sono, além do consumo de substâncias como tabaco, álcool e cafeína. Relação do bruxismo do sono com smartphones. O uso generalizado dos smartphones vai além das funções de telefonia, servindo também como ferramentas de multimídia e de acesso à informação. Seu uso excessivo pode prejudicar o sono, alterar o ritmo circadiano e causar problemas musculoesqueléticos. A postura inclinada ao usar o aparelho, especialmente ao digitar, está ligada ao aumento de dores no pescoço, principalmente entre adolescentes. Como o uso excessivo das telas pode prejudicar o sono? O uso excessivo de smartphones pode afetar o sono, a musculatura e a postura da cabeça, especialmente quando utilizado à noite. O sono fragmentado tem sido relacionado a distúrbio do sono, dores musculares e postura cervical inadequada. De acordo com esses fatores, levanta-se a hipótese de que o uso excessivo de smartphones pode contribuir para o bruxismo do sono, seja ao agravar problemas de sono, seja por meio da dor cervical associada. Como prevenir? Adotar uma rotina livre de telas pelo menos 1 hora antes de dormir, criar um ambiente calmo, ativar o modo em escala de cinza nos dispositivos, controlar o tempo de uso e recorrer a estratégias terapêuticas. O uso de placas dentárias ou aplicativos que monitorem e alertem sobre o ato de apertar os dentes também são medidas recomendadas para lidar com o problema. Obrigada.